Estamos aqui com mais um Falando Francamente. Com Vera. E aí, galera? Boa tarde. Desliga esse som de jeito, por favor. Muito obrigada. Estamos começando mais um Falando Francamente. E hoje o assunto é Juninho Preto. Alice, olhem ela. Pobre criatura. Não vale mais chorar por ele, Alice. Ele jamais chegou. Jamais chegou. Bom, a primeira pergunta de hoje feita pela telespectadora de São Paulo, Priscila Lins. Epa, eu não fui perguntar nenhum. Você já não quer que eu não fale. Já tô se mandando aqui, vai. Bom, ela quer saber assim, como foi esse rompimento de vocês? Pelo MSN? Foi muito caro. A câmera não fala. Só fala a gente. Você pode, a câmera não. Todo mundo sabe que a distância é uma coisa muito triste. Não dá certo. Ah, porra, gente, no tribunal, você fica calada. Mas, pera aí. Ufa, o metrô! Ufa, o metrô! E o fã no metrô? O fogo entrou! A distância é uma coisa dolorosa. Parou no começo. Nada a distância dá certo. A distância é muito triste. Então ele tá me... Ele não é aquela juíza. Ele disse que me amava. E ele se amou. E aí quem mandou a música? Ele me largou. Depois de tudo, ele disse que me amava. Ele disse tanta coisa. Ele falou essa. Não, velho. Realmente, a distância é uma coisa tão triste. Não dá certo a distância. Sim, mas. Acabou, né, meu bem? Viu, Maela? Viu o cabelo dela? Tive a careca dela. A careca dela, porra. Ai, eu quero ver que não. Acabou. Aqui não, minha. É aquela hora que eu quiser. Eu não imagino porque você acabou com o que você falou. Bora botar a cara pra ali fora. Isso, já! Tudo bem, continuando a segunda pergunta. Pera, fazer isso que nem Julie foi ontem. Continuando a pergunta, tá do espectador. Mas peraí, a Luz errou. A Luz veio pro ano e acabou. É a da Não, você não vai falar. Você não pode falar. Você não pode falar. Eu estou aqui pra falar. Você não pode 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 falar. Você não Carol, a Alice tá falando, é, a distância não dá certo e Carol remonta. É, a distância não dá certo, não dá certo. Muito obrigada, melhorou. Eu tenho mais o que fazer. Por culpa dela, a briga toda começou. Não, não é pra mim não, peraí. Ela tá me batendo. Credo não, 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 Tá vindo? Tchau. Foi logo, mano. Ai, depois a gente vê o grito de anel já com sobra.